Jogar ali Shinobi. Ah, lá! É uma bomba! É um i! Uma com quem? Um papai, mano! Filha de uma puta! Chega ali, dá-me uma pera! Já não dói a vista? Com papai, mãe. Desfonte só por ela ouvir essa merda. Ah! Estás a fazer? Estou a bater uma enquanto vocês não estão a me ouvir. Eu estou para ouvir. O jogo vai demorar? Não! Está no fim! Estou despachando este lado! Estou muito despachado! Estou na vossa vida! Já estás! Está no 94! Vê lá como é que falas para a mãe, ó. Levas no oficina. Não está ninguém lá em cima? Tu é filha da puta aqui acampado? É que para agora. Olha as geneiras, ó. Descansa na tua vida. Levas no oficina. Tens. Sim, senhora, estás aqui a jogar. Não tens vida. Mas eu estou a falar com as minhas do meu irmão. É que é mesmo. Vai demorar? Tá, acabei de dizer que acabou agora. Ia falar com o meu papá. Olha, que vai demorar. Olha, estou a fazer live do Call of Duty. Do Remaster. É para quem já mas comprou. Tu ainda tu não estás a jogar pelo Remastered porque eu não fiz a reserva. Então olha, tens ganho. Então olha, Polis. Eu também, se eu fizer a reserva, vai ser na Vorten. Não é na PlayStation Store. Então. É assim, Eu não tenho espaço no meu disco. Para que é que eu vou instalar um jogo? Para ocupar a boa memória no disco interno. Ai, mete o dedo na lixeira. Vai, é tão bom. Ah! Oh, oh! Cheirinho! What the fuck? Olha o que aparece. You have been kicked from the party because you do not have this map. You can get this map by downloading map packs from the PlayStation Store. Eu tenho, vocês. What? Nós não, a gente tem o Ajak. Volta atrás. Eu quero estar no soco. Alex, volta atrás. Eu também às vezes faço isso. Faz bem. Agora espera. Agora não vais esperar muito. Esperas o quê? Vou aí e levas. O Lex já pôs jogo. Aí, volta atrás que é no Ktown, meu. Estou farto no Ktown. Vou sair do grupo. Ganda fedido. Yeah, ganda fedido. Faz join. Dá join, não. Está assim todo. Oh, já está só a rir, ainda mais é. Espera, palhaço. Olha, é bom que saia alguém, porque senão, olha, não vai chegar. Jogas o próximo. Epá, não, volta aí. Ai, isso, não jogo convosco.
Ai, volta atrás! Ai, Lelo! É pá, fogo, mas tem que acabar com isso. Eu vou pulgando a sumo. Dá lá, junta-te, mas é. Vou pulgando a sumo agora. Nem tens mapas, tu, porra. Não metas, não metas. Oh pá, não vais fazer nada agora de classes. Vou fazer um jogo ou dois, depois vou ter. Eu estou a falar com o Ricardo. Mas é que sou gosto. Não, eu disse que vou meter grande som. Mete, sim senhora, deixa-me meter onde ele quiser. Não, não. Ele, não, não. Ele disse logo, não, não. Ele acusou-se logo, não, não. Ah, vê, tu. Tu entraste, já estás a bugar. Ih, eu gosto desse, Mano, eu não entendo. Quando a gente chama com o Dragon, ele consegue bugar o jogo todo. É pá, eu tenho que vos dar a multa. Eu tenho que ficar fixo sem ouvir. Ganda boiola. Ganda som, boy. Mas tira. Boy, olha a cara. Olha aí que ele deu mute, ele deu mute. Diz ele para tirar do mute. Tira do mute. Lex, tira do mute. Ele está a ouvir. Ele está a ouvir, ó, otário. Sei lá se ele está a me ouvir. Pai na pop. O teu micro está a fazer eco. Não. Então não está a te ouvir. Pai na pop. Pai na pop, pop. Ai, que música tão retarda. Pineapple Pan. Pineapple Pan. Pineapple Pan. Ele ainda nem tira do mundo. Já tá. Ei! Manda mensagem para o Face. Já mandei! Tá aqui um gajo que tem o nome de banana. Banana. Ele não vai tirar do mundo. Já tá, ele está triste. Batido! Oh. Pineapple pan. Pen pineapple apple pan. Kill. Vê lá no meio. Ah! Goodbye! Olé! Double kill! Puxar o que é isto? Ah, não jogou nada. Pineapple pen. Olha, ele está tirando o meu. Ajuda-me, Lex. Foda-se. Ajuda-me, Lex. Daqui a bocado ia ficar sem os meus queridos típanos. Ah, pois. Olha, que estes nada os compra.
Está um lá em cima, acampado. E olha que o médico de trabalho disse que eu tenho uma audição muito boa. Pineapple Pen! Oh, manda aí o EV, pá! Oh, pessoal, tenho um EV! Eu já usei. Tipo, foi bem difícil. Foi bem difícil de arranjar o EV. Pá, eu ainda não vi o EV no mapa. Pois não, apareceu e foi. Fogo! É a sua vida logo. Estes gajos. Pá, desculpa lá se. Olha, se estes da outra equipa são melhores. Esquece teu oi, vi para nada, pá, não preciso. Diz ajuda! Vai lá, bobem! Foda-se, pá, morri! Como é que a granada me matou? Matou! A granada matou todo com pó, é do Alex e do Pai Natal também. Pai Natal, quer dizer, quando eu acerto os pés com o Locks, é aí que mata. Quando são eles, é logo, mata. Veja como for. Toma! Toma! Foda-se, pá, vocês não ajudam nada. Não gosto mais de vocês. Ai que pai, eu fui ver no exército virtual ali. Aí a ganda sniper, meu, temos profissional. E sim, senhora. Pineapple pen. Then pineapple apple pen. Todas ninguém mata o sniper lá em cima, caralho, pá. Pá, mata tu, show! Eu estou a tentar ir lá, morro logo o gajo. Então não lhe tentes matar, deixa depois. Vó, banana. Morre, pá! Boa, boa. Eu já não jogo Call of Duty, mesmo assim consigo fazer scores positivos e melhor do que aqueles caras que estão sempre a fazer. Eu não entendo esta cena. Jesus. É mesmo, dá mesmo ganho da escola. E só da luz é da mesma empresa. Por isso é que os servidores do Destiny é de vez em quando passam. Uma zamboa! Como é que eu te putaria, meu? Que é isso? Tocone. Mata-me logo com 4 balas. Vou ver agora a tua publicação, Alex. Banana. Já está. Vou guardar este vídeo. Eu curti a boa da tua publicação, ó.